Ay, ay. E aí, Otávio? Tua visão, mano? Vou botar uma musiquinha aqui enquanto eu mexo. Terminando de. Opa, tá vazando o áudio aqui. Terminando de editar lá o servidor, mano. Só pelo menos um bot só. Pra deixar as coisas mais. É bonitinha. Roubaram o microfone? Tira, não tá saindo? Bom. Ei. Deixa eu ver o que aconteceu aqui no microfone. Tava sem som? Já voltou o som? Ah tá, pensa. Tava sem. Ai, Jesus. Cara me ligando aqui. Vagabundo me ligando. E aí, filho? Eu também, mano. Eu tô fazendo live, velho. Ô, mano, eu vou rasgar a sua garganta, velho. Ô, mano, te chamou de cara de peixe morto. Você vai deixar, velho? Eu vi, mano. Você sabe que o cara é da igreja, né? Que ele pode jogar teu nome na roda lá, né? Tem o poder de mandar os outros perto. Eu não sei, né, mano? Tem que ver com o pastor dele, né? Ah, entendi. Entendeu? É isso aí, velho. Pode crer, mano. Manda ele tomar no cu aí, valeu? Sanguinário, nada, filho da puta. Ai, que doente, cara. Foi mal aí, o maluco me ligou no meio do expediente de live, né, mano? Sabe ajudar? Mano, eu vou precisar de ajuda sim, com certeza. Porque eu não manjo configurar bot. Pelo menos alguns bots. Essa Lorita eu até manjo porque eu já configurei em uns servidores. Mas eu tô querendo colocar um bot que notifique a rapaziada quando a live tiver on, tá ligado? Não sei se você manja. Aí eu te dou cargo lá e você me ajuda. Esse bot é foda, mano. Tipo, a Lorita é a mais simples de mexer, tá ligado? Agora. Um que eu coloquei ontem, deixa eu até ver o nome dele. Esse server stats eu acho que eu vou tirar. O NKN também eu tirei, porque ele desabilitou uma função dele. E dava pra colocar cargo automático pra rapaziada e apareciam os botões e tal, pros caras clicarem. Pra ir pro canal e tal.
Só que desabilitaram. Fiquei sabendo ontem, eu tava mexendo nele, aí do nada eu vi lá a notícia que desabilitaram essas funções dele. Por quê? Não sei. É porque desabilitaram uma coisa tão útil, né? A Lorita sabe fazer isso? É, sim, ela sabe. Eu coloquei aqui no negócio de bem-vindos. Vou até testar depois. Ela já vai mandar direto pra esse canal aqui, ó. Vídeos e lives, tá ligado? Que aí, tipo, assim que eu postar um vídeo ou estiver fazendo uma live, vai notificar por aqui. Aí o pessoal só vai clicar e já vem direto pra esse canal aqui. Cara, eu vou até trocar o nome. Depois, pra não ficar regras, regras. Mas você viu, ó, ficou bonitinho. Eu coloquei as regrazinhas lá. Fiz a imagem ontem no Photoshops. Top. Aí depois eu dou uma mexida também. Pelo celular até tem como eu configurar o bot e tal. É que pelo computador tem bem mais função. No celular é limitado, né? Ele pede pra você mexer no desktop e tal. Não, ainda não configurei para notificar. Ainda não. Vou só terminar de colocar isso aqui. O cara sai do parada. Deixa eu ver. Event log. Eu acho que é em event log. Ah, tá. Isso aqui é mais para moderação. Depois, futuramente eu coloco quando o servidor der uma crise. Vou colocar o meu canal. Se quiser escolher alguma música, mano, fica à vontade, hein? Eu acho que o song request do bot aí tá funcionando no chat, se quiser testar. Eu coloquei ele aí, mas não configurei não. Mas se quiser pedir manualmente também, eu coloco. Pô, pode ser, mano. Deixa eu ver, eu vou te dar cargo aqui, aí se você conseguir configurar. Vou te dar o cargo de mod. Mais fácil de você ver lá. Editado. Por enquanto assim. Vou colocar um embed. Acho que não, acho que foi mais bonitinho sem. É isso mesmo. Tu só vai mandar o link e aí aparece a thumbnail e tal. Beleza, mano. Tipo, não é tão difícil não. Tá ligado? Eu tô aprendendo mais lendo mesmo, tá ligado? É mais fácil assim. Do que parece. Os outros tem que configurar pelo próprio Discord, né? Os outros bots e tudo. Meio chatinho de configurar. Isso aqui eu vou colocar mais pra frente também. Mano, mas ela é muito completinha, né, a Lorita, cara? Eu lembro que quando eu configurei no outro servidor que eu tava, eu consegui colocar muita coisa, consegui colocar Gartic pro pessoal jogar Gartic. É bem da hora, mano. Muito completo a Lorita. Bom, mas não vou desviar o foco da live, não vou ficar configurando uma hora o Discord também, que foda, né?
Jogar um joguinho. Ainda não tem permissão? Deixa eu ver. Quer permissão pra quê? Exatamente. Não sabe. Somos dois. Tô aprendendo aos poucos. Tô vendo vídeo de uns caras no YouTube e eu tô pegando a visão já. ADM, deixa eu ver. Dá o ADM aí, ó. Não vai fazer cagada, hein, menor. Não vai fazer cagada, hein. Vou te colocar de ADM. Eu acho que esse cargo aqui de elite tem uma permissão de ADM. Ó, testa aí. Que agora tu consegue. Conhecer outros bots também que sejam úteis assim para pro servidor, mano. Fica à vontade. Eu conheço alguns, mas depois eu vou colocar eles. Nightbot, bot de música, DJ, essas coisas. Vou pegar todo esse servidor aqui, ó. Esse servidor antigo que eu tinha aqui, ó. Uns bots aqui muito útil, cara. Arctic Bot, DJ. Os bots são muito bons. Só que eu acho que esse aqui foi descontinuado. Que esse aqui é bem antigo, ó. É de 2000 e... Sei lá, mano. Esse bot é muito antigo. Então, não sei se ele funciona ainda. Por enquanto, eu tô mais no design, tá ligado? Eu tô criando os canal bonitinho e tal. Eu queria que até a área VIP para quem futuramente quando eu desbloquear um membro, sub, o pessoal vai conseguir usar essa aba aqui, tá ligado? É foda, né? Tipo, o cara tem que ter regalia também, né? Virar membro do canal tem que ter regalia. Pode deixar tudo fodido, não. Beleza. Vou colocar a musiquinha aqui, acho que eu vou pro game, hein? Não aparece jeito, vai falar, cadê Stardew Valley? Cadê o Stardew Valley? Stardew Valley tá chegando, rapaziada, calma lá. Eu não sei que música que eu quero. Vou colocar essa aqui, Brazilian Funk aqui. Uma coisa aqui antes. Tá certo lá, mano? Depois eu tenho que colocar outra conta ali pra testar os canais privados e tal, tá ligado?
Essas músicas me dão dor de cabeça, tem hora. Yeah. Oh. Oh. Deixa eu só configurar não, mandar o link lá no story lá, mano. Normalmente o pessoal brota lá, um pessoal aleatório. Vou mandar com a foto dos meus gatos. Tô nem aí. Aqui, Coraline, deixa eu tirar a foto. Nossa, eu segui o frame perfeito dela aqui. Coraline, aqui, ó. Pss, pss, pss. Muito bom, mano. Vou postar lá. Boa. É que eu já olho o chat. Ah, tô trocando tudo de tela aqui. Ô, oh, Coraline, não! Filha da puta. Tu pode subir. Já tem mania de ficar subindo em mesa, cara. Beleza. Aí, tô vendo o chat agora, mano. Foi mal a demora. Não, depois eu vou testar, eu vou postar um vídeo. Vou postar um vídeo, acho que sábado. Tô terminando de editar um vídeo. Aí eu vou postar. Assim que postar, eu já vou ver se pegou ou não. Que aí depois eu configuro, tá ligado? Tô aqui, tá aí no banheiro pensando. Qual que é o meu estilo de música favorito, mano? Eu curto muito esse estilo que você tá escutando agora, funk. De 2022 pra cá, eu curto muito esse estilo de música. Mas eu acho que o estilo que eu mais curto mesmo é a eletrônica. Tanto que lembrei agora da musiquinha. Essa música aqui é uma das minhas favoritas. Inclusive, eu tô pensando em deixar, tipo, ela de início de live, tá ligado? Que eu fiz. Depois eu vou mostrar aqui, eu vou mostrar aqui. Se você quiser ver agora, eu já mostro agora. Mas eu fiz, tipo, um início pras lives, tá ligado? Só pra ficar bonitinho e tal. Tava bobeando, editando, aí eu fiz. Mas, mano, essa música aqui, ela é maravilhosa, maravilhosa. E é do Maliv, que é um DJ que eu acompanho. Ele não é tão conhecido, não, mas essa música dele aqui é. Puta que pariu. É braba. Vou até aumentar ela um pouco aqui. Meu gato tá louco aqui, velho. Nossa, eu quero logo pegar uma webcam pra mostrar os gatos pulando na frente da câmera, tá ligado? Porque eles pulam na minha cara aqui. Ah, você quer ver? Mano, eu vou mostrar aí, ó. Se liga. Vou mostrar aqui. Eu aí? Da hora, né, mano? Falar que eu fiz em 3 horas, nem caprichei. Mas depois eu capricho. É que eu deixei renderizando, sei lá, 4 a 2K/4K e aí demorou pra caralho. Aí eu fiquei sem paciência pra ficar editando mais. Oi, filha. É que tem um gato no meu colo aqui, deixa eu. Ah, que bagunça. Fazendo live, papai. Bora.
Eu curto desde metal a música clássica. Cara, música clássica não é, eu não sou muito fã não, mas metal é legal. Música clássica depende, Beethoven, esses caras aí. Eu não conheço muito por nome, eu conheço mais pela música mesmo. Caralho, gangrena ganosa. Essa é diferenciada mesmo, olha o nome. Brabo. De metal, mano, eu não sou muito do thrash, tá ligado? Eu curto mais tipo um Metallica, um Slipknot. É que Slipknot é mais thrash também, né? É mais trecheira. Heavy metal, loucaço. Metalcore eu também gosto, mano. Metalcore. Não sei se você já viu alguma música de metalcore. É legalzinho. Caralho. Porra, então deve ser pauleira, né? Deve ser aqueles rockzão pauleira mesmo. Metal pauleira. Eu nunca vi, depois eu vou pesquisar aqui. Diferenciado. Aí, droga. Trabalho para 20 comer. Me lembra. Como é que é o nome? Massacration. Eu vou colocar essa música aí que você falou. Colocar aqui. Será que tem no SoundCloud? SoundCloud tem umas músicas que não tem direitos autorais. Vou ver. Aí, tem aqui, tem aqui. Sei. A João Gordo eu conheço. É, de banda brasileira. Mano, é que eu sei lá, eu não sou patriótico não, tá ligado? Eu tenho um pé atrás com coisas do Brasil. Isso é até algo ruim em mim, papo reto. Sou bem mais da gringa do que dos BR, tá ligado? O maluco é gigante, né, velho? Mas é da hora, ele é muito bom. Porque aqui eu acho que ah, mano, não vou explorar aqui agora não.
Zoa mesmo. Eu tô reparando. É como eu disse, parece Massacration. É. Mamonas Assassinas, né? Bem essa vibe aí. De trash mesmo. É trash puro, né? Pera aí, só fala aí pra mim, o áudio tá estourado aí, mano? E aí eu deixo baixo, tá ligado? Senão não dá pra me escutar também, né? Fica foda. Nessa altura fica boa? Só que eu vou vender pra ele. Beleza. Deixar nessa altura que foi a melhor também, porque tem hora que eu não escuto merda nenhuma. Zila. Deixa eu ver. Zila. Eu acho que aqui não vai ter. Eu vou pesquisar pela própria banda, deve ter nos álbuns dele. Terno do Zé, se liga doidão. Se Deus é 10, Satanás é 666. Carbonus from Hell. Surf Lemanjá. Quem gosta de Iron Maiden também gosta de Kibe. KLB, quer dizer, ó, Kibe. Puta que pariu. Brasileirei agora. Carnossauro Diet. Black Velho. Gente Ruim. Encosto. Eu não entendi Matrix. Dark Side. Fiscal de Cu. O Saci. É, acho que é só isso que eles têm aqui. Não, não. Bombagira. Ah, mas aqui tem que usar VPN. Vou botar no YouTube, mais fácil. Aí. Caralho, sei. É, realmente, no caso deles, a ditadura era rigorosa, né? Que isso, velho. Esqueci de pegar o bagulho.
Os planos, mano. Eu vou tentar ganhar uma grana pra upar a minha picareta, tá ligado? Pra me conseguir explorar a mina melhor. Trocar a música antes que eu pegue copyright. Planos é eu pegar uma grana, upar minha picareta pra me conseguir explorar mais. E aí, quanto mais eu exploro, mais grana eu vou conseguir na mineração, tá ligado? Enquanto a estação passa, né? Porque pra mim a melhor estação é o verão. O verão vai dar bastante frutos para mim. Bastante grana. E outono também vai ser uma boa estação para plantação. Inverno eu já vou focar totalmente as minas e pescaria também. É bom pescar no inverno no jogo. Então dá copyright. Copyright. Pô, da hora. Se os caras reconhecessem eu, hein? Ia ficar top. Mas da hora, eu curto esse estilo de música também. Assim, não pra esse tipo de jogo, né? Porque é meio quebra de contraste, né? Mas, pô, jogo de tiro, jogo de FPS doideira, é da hora escutar esse tipo de música. Doom, por exemplo. Porra, jogar Doom escutando música dessa aqui, você fica louco, velho. Fica maluco. Deixa eu ver. Eu tinha uma playlist de eletrônica, só que eu não sei onde eu coloquei, mano. Não sei se nem está nessa conta no SoundCloud, pra falar a verdade. Tá tocando Burns. Essa música tem copyright, mas ela não dá. Na verdade, ela tem direitos autorais, mas não dá copyright. Depois eu vou montar outra playlist para as lives também, fica mais da hora. Eclético? Ah, o meu também é meio eclético, mano. Eu curto cada tipo de música que, pelo amor de Deus. Tu entrar no meu Spotify, você vai ver lá o tanto de playlist maluca que eu tenho. Porque meu gosto musical muda de ano para ano também. Às vezes eu curto rap, às vezes eu curto hip hop, curto punk, tá ligado? Rock. Sertanejo, pô, é bem loucura, mano. Deixa eu já colocar esse ticket aqui. Se bem que acho que eu tenho que guardar, né? Eu tenho que juntar para gastar ali. Essa música é boa demais, velho. O que eu ia fazer? O que eu ia fazer? Deixa eu ver. Será que eu já pego o machado da Robin, velho? Que é isso aqui? Caralho. Eu curto mais coisas brasileiras. Faz um tempão que não ouço nada gringo. E eu já sou o contrário. Faz um tempão que eu não escuto coisa brasileira, pra falar a verdade. Só funk. Que funk não tem como fugir, né? Eu moro em São Paulo, velho. Então. Aqui tem muito isso. Samba também. Vou fazer mais isso aqui. Vou precisar de bastante barra de bronze, mano. Barra de cobre, na verdade. Deixa eu ver o que eu preciso entregar lá. Centro comunitário. Mano, eu já tenho três desse aqui. Eu já vou entregar lá pra ficar de boa. Isso e uma xerívia. Vamos ver o que mais se eu consigo entregar. Aqui ainda não. Falar em ovo? Porra! Tava esquecendo, mano. Eu esqueço das galinhas. Eu esqueço que eu tenho galinha. E aí, Felipe Barroso? Tranquilo, mano? Lembro sim. Brotou na live aí de Stardew Valley também. Nossa, só o tanto de ovo, mano. Ele nem vai dar pra pegar tudo, eu acho. Ah, deu. Pior que deu. Foi no meu último vídeo? Isso mesmo.
Inclusive, tô pra postar um novo lá. De Lethal Company também. O bagulho tá doideira, mano. Isso aí é na porrada com o João Gordo? Mano, nem fudendo. O maluco tem 2 metros, velho. Tá ligado? A não ser que eu aprendesse a lutar. Se eu aprender a lutar, eu saio na porrada com qualquer pessoa, mano. Que eu aprendi que tamanho não é documento, né? É tudo é técnica. Se tu, mano, se tu tem 1,60 m, por exemplo, e tem um maluco de 1,90 m, 2 metros de altura, tem como tu deitar o cara. Qual a altura que tu tem, tá ligado? Assim, é relativo também. Se o cara for bom, fodeu. Mas se o cara for só um brucutu que não sabe lutar, é fácil de tu deitar ele. Se tu saber lutar, né? Agora é. Se o cara tem 1,93 m, por exemplo, que é o seu caso, e sabe lutar, fodeu. Porque o maluco já é alto. Assim, ele não vai ter tanta agilidade por ser alto, né? Porque a altura também deixa o cara menos ágil, né? Menos rápido. Mas se ele sabe lutar, se ele tem técnica, velho, um cara abaixo consegue deitar um gigante tranquilo. Davi Golias tá aí pra provar, né? Ou não, né? Não sei se vocês acreditam. É isso, pô. Se tu é alto e ágil, mano, tu consegue. Consegue lutar facinho com qualquer pessoa. Sabendo lutar é isso. Ah, já fechou, mano. É 8 horas já. Eu ia comprar semente. Cutscene, cutscene. Ih, se fodeu, olha lá. Parece que aqueles guaxinins voltaram, pestes imundas. É, o tiozinho ficou puto, hein, mano. Ah, você chegou no momento certo, filho. Você poderia fazer favor a um velho como eu? Você poderia ir lá na esquina e assustar aqueles guaxinins para mim? Eles estão fazendo uma verdadeira bagunça. Mano, eu deduro ou não deduro esse mendigo aqui, rapaziada? Fala pra nós aí. Deduro ou não deduro? Esse mendigo otário aqui. Ele parece o velho Epaminondas lá. Epaminondas. Mano, eu não sei falar esse nome. Epaminondas. Caralho, o cara come lixo, rapaziada. Tristeza, hein? Você acha que tem algo errado com o que estou fazendo? Sim, é nojento. Não, é uma vergonha que essa comida vá para o lixo. Sim, é ilegal. Esta é a propriedade privada do George. Não, procure um emprego e pare de... Caralho! Se você é mendigo, é só não ser mendigo. Se você não tem uma casa, é só ter uma casa, seu otário. Tá ligado? É tipo isso. Charles Darwin? Caralho. Mano, eu vou falar... É uma vergonha, né, rapaziada? Vamos... Pera aí, deixa eu tô... Eu até tirar a música. Mano, é uma vergonha que muita gente joga fora comida assim. Principalmente fast food. Os caras jogam comida boa fora, mano. Então é sacanagem. Sacanagem. Obrigado, Tião. Sabia que você era a mente aberta. Sinto-me bem com o que estou fazendo. Não estou machucando ninguém. É isso aí, mano. É só não revirar lixo que nem cachorro, né? É isso aí. Diga aí que você espantou os guaxinins dessa vez. Charles Darwin fugiu do laboratório e virou mendigo. É isso mesmo. Ih, se fudeu de novo, olha lá. Pera aí. O cara vai dar comida pra ele, né? Isso é que você estava fazendo, Linus. Dá R$ 10 pra ele? Se quiser comida, é só pedir. Não quero que ninguém na Vila Pericanos morra de fome. Caralho, esse cara é bom, hein? Aqui, tem uma cesta de abobrinhas fritas para você. Comas um molho à marinara. Vamos, experimente. E sim, ó, se fudeu, mano. Se fudeu nada. O cara é brabo.
Rouba ele. Vou lá na barraca dele roubar tudo que ele tem. Porque é foda, mano. Eu quero fazer amizade com ele porque ele me dá receita de isca, mano. E as iscas dele é muito boa. Principalmente pra pescaria. Na verdade é só pra pescaria, né? Mas pra pescaria com qualidade, as iscas dele são muito boas. Puta, esqueci de levar isso lá na comunidade. Eu levo lá quando eu subir. Vou fazer o seguinte aqui. Próximo dia vai chover? Deixa eu ver, senão eu já perco tempo. Aí, vai chover, graças a Deus. Eu vou fazer o seguinte, eu vou guardar esse carvão aqui. Eu acho que eu vou pescar, mano. Eu vou ganhar uma grana pescando. Vocês acham? Tá pensando no assunto da luta ainda? Conhece o André, o gigante? Não, não conheço. Eu conheço. Tem certeza? Porque às vezes ele só tá fingindo que é pobre, mas ele é rico. É, pode ser também, mano. Acontece muito, né? Às vezes ele pode ser Jesus, né? Tá entre nós, só que como mendigo, para ver quem realmente vai tratar ele bem vai pro céu. Já parou pra pensar nisso? Que Jesus pode já ter voltado e a gente tá aqui moscando? Doideira, né? Sai daí, cachorro. Deixa eu ver. Ih, caralho, que é isso? Isso aqui é novo, mano. Na época que eu jogava não tinha que ser isso aqui não. Que top. Cultivo nível 2, dale. Vou ver quem que é esse André aí pra ver se eu não venceria ele na porrada. Vamos ver. André, o gigante. Caralho, é o tamanho do filho da puta. Que isso, mané. O maluco é o Shrek, velho. Tamanho da mão dele. Tamanho da cabecinha desse cara aqui. Boa, boa, Felipe. Tô pra ganhar uns também, mano. Tô doido pra chegar logo seu vídeo de Páscoa devorá-lo. 2,18 m. Caralho, 236 kg. Pelo amor de Deus, o cara é uma muralha. Ele é vivo ainda ou ele morreu já? Ah, já morreu. 93. Caralho, o cara é imenso. Acho que eu já tinha visto um vídeo dele. Que maluco grande. É o Shrek da vida real, pô. Bizarro. Deixa eu ver se eu tô com sorte antes. Gente. Boa, tô com sorte. Ah, amanhã vai estar tá nublado. Beleza. Olhei isso aqui já. Espero que esteja se sentindo confortável em seu novo lar. Saiba que o meu armazém agora vende fertilizante. Por que você não aparece e compra algumas caixas? Depois, PR, depois. Quando eu focar em implantação, eu vou comprar muito fertilizante, que é muito útil, cara. Mais sorte que ele, só o Maximiliano Drax. Deixa eu ver. Trácio, né? Warrior Giant. Semana aqui, né? É. Naquela época não tinha frescura, então a maioria dos caras que era guerreiro de verdade, mano, os malucos era embaçado, né? É que nem hoje em dia que tem o Popó e o Bambam aí. O cara maior que o Popó
Consegue durar 30 segundos só na porrada. É, o cara é uma lenda, né? É, eu vou dar um pulo lá. Vou só deixar isso aqui na. Deixar essas paradas aqui. Eu acho que é aqui em cima, né? Deixa eu ver. É isso mesmo. Foda que, mano, minha energia vai pro saco. A minha picareta ainda tá básica. Eu tenho que pegar uns 2.000 por aí. É, vamos ver. Se eu tô com sorte, eu vou aproveitar a sorte. Popó é brabinho mesmo. O cara só não tem tamanho, velho. Mas de resto. Olha isso, cara. Eu tenho muito que mudar minhas paradas, mano. Pô, já achei a escada. Vou pegar ferro aqui, mano. Fudeu, gosma. Ué? Ai, que eu vou me fuder, velho. Essa ferramenta tá tudo fodida, velho. Eu tenho alguma figura histórica favorita? Jesus. Jesus Cristo. Jesus of Christ. É a única figura que eu sei que nos olhos humanos é perfeita, tá ligado? E de resto, mano, a maioria, tipo, Abraham Lincoln tem o seu passado sombrio. Tesla tem o seu passado sombrio. Então esses caras não pagam muito pau, não. Assim, eles são figuras importantíssimas para a história, sim, claro. Mas se eu admiro ou não, eu sei dizer, mas acho que eu não admiro. Mano, a live vai até umas 3. Ou 2h30, dependendo do que acontecer aqui. Umas horinhas de live. Amanhã, como eu tô de folga, acho que eu consigo fazer mais. Se minha namorada deixar, né? Que amanhã ela tá de folga também. É, são picas, com certeza. Pô, os caras naquela época inventar tecnologia de ponta do jeito que foi, os caras são gênios, tá ligado? São verdadeiros gênios. É, então, eles param quando eu como. Desespera, né? Tipo, ó, termina de comer aí pra depois eu te matar. Mano, esses sons na caverna eu não lembro de ter, não, hein, cara. Tá sinistro isso aqui. Joana Dark venceu a Guerra dos 100 Anos e queimaram ela como recompensa. Ela foi considerada bruxa? Alguma coisa assim, né? Merda, mano, essas gosmas chata. Sai dali do clicando, senão eu vou morrer ali. Foda, né, mano? Tipo, eu acho que se tem uma época que eu não voltaria, velho, de jeito nenhum. Pra viver, no caso sobreviver, seria a época. Tanto a época vitoriana, que eu acho que foi bem sombria, tanto na Europa quanto no mundo inteiro. Quanto na época da peste, tá ligado? Da peste negra e tal.
E ali eu acho que, mano, acho que foi um dos séculos mais tenebrosos de se viver assim na humanidade. Dom Pedro, sim. É, de história eu não sou muito fã, não, de falar. Conheço bem pouco da história do Brasil. Conheço mais de Getúlio Vargas, né? Que eu tive que quebrar a cabeça pra Enem com o Getúlio, então. Mas eu procuro me reinventar às vezes eu leio. Assisto uns vídeos sobre também. É interessante. Na verdade, eu prefiro mais consumir conteúdo de podcasts falando sobre também, ou vídeo contando história, narrando. Porque eu não tenho muita paciência pra livro, mano. Tô meio procrastinador com o livro. Eu começo a ler e eu paro logo em seguida. A não ser que seja de um tema que eu me interesse muito, tipo, sei lá, Star Wars, Tolkien. Salve, Felipe. Tamo junto, mano. Juntos. Junta todos os líderes republicanos que o Brasil teve. Não dá 10% da inteligência de Dom Pedro II. Cara, é foda, né? Eu acho que, mano, Napoleão também, tá ligado? Na França. O cara é. Assim, é foda, mano. Esses caras você tem que pagar pau, porque. Apesar de ter muito boato sobre o cara, dele ser covarde, os caralho, ter perdido pra caralho também. Ele foi um bom comandante, tá ligado? De guerra. Falava mais de 11 línguas e era cientista estrategista. Militar, geólogo. É. Naquela época eu também seria muitas coisas. Porque eu não teria internet pra me abobalhar também. Que hoje em dia é muito fácil, né, cara? Qualquer informação é só puxar um Google. Tu não precisa ser porra nenhuma, mano. Tu só precisa ter um Google e uma videoaula de alguém que estudou para aquilo pra tu conseguir saber. Naquela época não. Naquela época os caras tinham que viajar pelo mundo pra ter conhecimento, tá ligado? Então, cara, era. Muito foda. Os caras daquela época eram muito fodas, velho. Comparado aos de hoje. Mandei salve pro Felipe já, mano. Tá salvado, irmão. Tá salvado. Cara, olha esse som desse jogo, mano. Tá tenebroso mesmo. Napoleão tem 1,68 m na guerra? Ah, ele era mais da estratégia, né? Eu acho que a altura nem conta. O que importa é o cerebelo. O cerebelo do cabra. Sócrates é brabo. Platão, Sócrates. Vou cair fora aqui já. Sim. É, o cara. Acho que Sócrates foi um dos primeiros professores ali também, né? Tipo, de didática e tal. O cara foi um dos precursores, né? Teve 12 filhos com uma prima? Eita, incesto, hein? É meio. Eu não sei. Você considera incesto ter filha com primo? Eu acho meio estranho. Não vou mentir, mano. Porra. E aí, soldado de Cristo? Tá certo isso? É meio bizarro, mano, porque antigamente. Acho que se tu para pra pensar, mano. Se realmente for verdade Adão e Eva, a humanidade é fruto de um incesto, né? Porque os dois eram meio que irmãos, né?
Tipo, um surgiu da costela do outro, tá ligado? Na história, né? Nos contos. É meio bizarro, cara. Tem muitas figuras históricas surgiram de um incesto, tá ligado? Ou foram incestuosas. Meio bizarro isso, cara. Hoje em dia, tipo, a gente repudia, né? Mas antigamente era normal, tipo, um rei ter a sua rainha e a rainha era a irmã, tá ligado? E os dois se comiam e tinham filhos e continuavam a linhagem da família. Meio bizarrão isso. Ah, dizem não, né, mano? H.P. Lovecraft era racista pra caralho. Só vê as obras dele. Ele era racista. E homofóbico também, né? Ele é homofóbico. Não faz muito sentido pra você? É, então. É que assim, eles. Adão e Eva é bem obscuro, né? A história por trás. Muita gente conta de um jeito diferente, né? Muita gente fala que Eva não foi a primeira mulher, né? No Jardim do Éden, que foi Lilith, né? Então é bem embaçado, mano, a história ali, né, por trás. Cientista pra religioso? É, mano, te falar que eu não sou tão religioso, não. Assim, eu tenho família religiosa e tals, mas eu não sou muito de religião, não. Eu era antigamente, eu era evangélico. Quando eu era criança, né? Eu ia pra igreja evangélica. Mas hoje em dia eu não cultuo mais, não. Mais por falta de tempo do que por vontade também, né? Tipo, é legal, é um ambiente acolhedor e tals, mas por conta de tempo e outras coisas que eu tenho de projeto, vivência também, eu já não faço muito parte mais, não. Já não botei energia pra voltar, não. Acho que eu vou voltar pela escadinha mesmo. Vai fora aqui. Sim, cada pessoa tem sua opinião, mano. Aqui eu não desrespeito a opinião de ninguém, mano. Você pode ser satanista que você vai ser bem-vindo, cara. Desde que você não me jogue meu nome na macumba, tá suave. E aí, Bungas? Não gosto de igreja porque é muita gritaria. Ah, depende, mano. Igreja católica é muito gritaria mesmo. Tanto que tem uma aqui perto de casa que puta que pariu, velho. É irritante. Com todo respeito, né? Mas, ó, igreja evangélica eu conheço umas e são bem de boa. É um pessoal bem de boa. Pastor é respeitado, então ele não precisa ficar gritando, tá ligado? Agora a católica tem uns cultos que, pelo amor de Deus, cara, é embaçadíssimo, tá? Pelo que sei do Lovecraft, ele futuramente se casou com uma judia e ficou mais manso sobre esse assunto. É aquela coisa, uma mulher consegue botar a coleira no cara, né? Mano, do que adianta tu ter o mundo se tu perde tua alma? É, não sei. Aí eu não sei. Eu não sei se tem a ver com a sua crença, né? Esse papo. Não tem música? Não, mano. É, tipo, música de fundo não tem, não, mas eu vou colocar uma aqui. Tô até sentindo falta de escutar uma musiquinha. Vou colocar uma musiquinha pra passar de fundo. Como a gente tá nos papos aqui, eu vou colocar um lofazinho. Vocês curtem lofa? Lofazinho é bom pra bater papo, pra falar merda. Fala as piores atrocidades do mundo e aí tá tem um lofai de fundo. Vou colocar essa merda aqui. Deixa eu ver. A igreja católica é muito gritaria e depois eles reclamam dos terreiros de Umbanda. É, mano. É que assim, me julguem se quiser, tá? Mas é a minha opinião. É a minha opinião sobre isso. Eu acho que igreja católica, ela é muito mais. Ó, eu vou tentar falar de um jeito não muito preconceituoso, mas eu acho que ela é muito mais rigorosa, tá ligado? Com relação a quem não segue a religião católica, quem não acredita em Cristo, do que a própria evangélica. A evangélica é mais liberal, por assim dizer, sabe? Liberal entre aspas, aspas, aspas.
Porque eu conheço muito católico, cara, que os caras são extremistas, tá ligado? Eu acho que. Eu acho não, é um fato, né? Tudo que é um extremo já não é o certo, tá ligado? Se você tem sua religião, você tem que saber respeitar as outras também, certo? Tipo, eu sou meio agnóstico hoje em dia. Eu acredito em Deus, né? Às vezes eu rezo também, né? Mas eu não sigo uma religião à risca, porque eu acredito que religião é basicamente um refúgio de fé, sabe? É onde você vai se sentir bem, acolhido, você vai conseguir partilhar de vivências com outras pessoas que acreditam na mesma coisa que você, sabe? Tipo o budismo mesmo. O budismo é uma religião meio que pacífica também, saca? Catolicismo também, quando não é o seu extremo, é da hora também. Evangelismo também é bom. Então eu acho que religião é mais coisa de fé, mano. Tipo, ah, se você crê em Deus, se você crê em Buda, se você crê em Ra, tá ligado? É bem subjetivo. Eu acho que religião tem que ser guiada pela sua fé e não por princípios, saca? Se a pessoa tem princípios e tals, eu acho que ela tem que saber separar a religião de princípios também. Não sei se eu deixei claro, mas eu não sei muito bem deixar claro o que eu penso sobre. Mas é basicamente isso. Eu sirvo para a igreja? Você é de qual religião, ô Felipe? Eu só fui umas duas vezes na igreja católica. Não sei como. Não me deu dor de cabeça. Cara, também não sei. Igreja católica, os caras gritam muito, né, velho? É doideira. Moleque, não tem tempo pra Deus, kkkkk. Tô falando de que tu adianta trabalhar, gastar todo o teu tempo, coisas mundanas, se tu não agradece a Deus. Não, lógico que eu agradeço a Deus, pô. Na verdade, a única pessoa que eu agradeço por tudo de bom, tá ligado, na minha vida, é Deus. Eu acho que é isso, né? Tipo, eu acho ignorância pura a pessoa que é ateu, saca? Porque, mano, você não simplesmente você existe a troco de quê, saca? De não acreditar em porra nenhuma. Saca? Você tem que acreditar em alguma coisa, não é possível que você simplesmente existe sabendo que a tua vida vai ser só uma vida, seja ela curta ou longa. E que depois que acabar, acabou. E foda-se, não tem mais nada além da vida, tá ligado? Não tem paz, não tem julgamento. Simplesmente é isso. Morreu, acabou. Tá ligado? É game over. Eu não acredito que é game over, mas eu acredito que depois da vida a gente vai ser julgado por aquilo que a gente fez em vida. E aí vai ter o nosso destino final. Seja ele o inferno, seja ele céu, purgatório, ou a gente continua aqui andando como alma penada, não sei. Mas alguma coisa deve ter. Não é possível, né? Não é possível que vai ser tão decepcionante assim o fim das nossas vidas, né? Eu sou ateu? Não, não, tudo bem. Eu só tô dizendo o que eu penso sobre o ateísmo, né? Eu acho que é um pouco ignorância, né, mano? Vou acreditar que não existe porra nenhuma, né? Alguma coisa você acredita. Nem que seja na parte da ciência. Você acredita, né? Agora eu tô falando num ateu. Caralho, que barulho é esse, cara? Tô tomando susto, mano. Eu acho que é de som de alerta de seguidor. É o Bungas. Salve, Bungas. Tem um moleque na minha sala que é ateu. É. Tu já percebeu que todos esses deuses que existem estão mortos? Nenhum tá vivo. O único que morreu e ressuscitou foi Cristo. É, de acordo com a Bíblia, né? Aí que tá. Eu acho que o que faz um Deus ser vivo é a crença nele, cara. Eu acho que você pode crer em qualquer Deus, tá ligado? O que importa é você ter fé em alguma coisa e acreditar que a vida não é só um vazio existencial, tá ligado? Que existe alguém ali, um criador máximo, o ADM do server, tá ligado? E tá ali em cima. Tecendo o teu destino, saca?
Sou ateu porque não fecho com religião que vacila demais. Eu sou 100% ciência. É isso. É isso, pô. Você acredita o quê? Que o ser humano veio do macaco? Pois é, as pessoas que não acreditam em Cristo são meio idiotas, porque não adianta, já foi comprovado cientificamente que Jesus existiu e pousou na Terra. Pousou? Pera aí. Jesus é astronauta? Brincadeira, tô zoando. Tipo, tem que ser muito idiota. Ah, mano, eu não penso muito pra esse lado, não. Eu acho que você tá sendo meio ignorante, tá ligado? Não sei, minha opinião. Eu acredito assim. Eu acredito em Jesus Cristo, claro. Por conta de já ter sido inserido na religião desde cedo, de ter lido a Bíblia, né? Mas eu também não vou julgar as outras pessoas se elas não acreditam, tá ligado? Porque é aquela coisa, mano, quando tu para pra pensar, a Bíblia é simplesmente uma escritura de um cara, uma mulher ou um cara, não sei quem escreveu a Bíblia, a original, que tá contando ali a história de Jesus, tá ligado? A história da vida ali de Jesus e tal. Então você não sabe se é verdade ou não. O que importa é a sua fé, certo? Se você tem fé naquilo, é isso. Jesus existe. Ligado? Se eu tenho fé, logo, Jesus existe. Ah, pra mim. Dentro do meu coração, dentro dos meus pensamentos. E eu sinto que, mano, a minha vida não é vazia, porque eu acredito em Deus, eu acredito em Cristo, saca? Então, sempre quando algo de ruim aconteça, já acontece, ou algo de bom acontece, eu penso que é isso, né? É os planos de Deus pra mim. Tipo, se alguma coisa ruim acontecer, eu sei que. Cheguei na live e tô falando de Jesus do nada. É, a gente entrou num papo de religião, cara. Do nada. Eu também nem sei como é que chega nisso. Só tô aqui matutando sobre. Por exemplo, eu não fecho com o catolicismo. Eles basicamente queimaram 40 mil mulheres no período da Inquisição por bruxaria. É isso que eu falo, cara. É o extremismo da religião. Eu acho que toda religião, ou qualquer outra coisa, política, religião, entretenimento, qualquer coisa que seja ao extremo de algo, é ruim, cara. Porque tudo para você vai ser preconceito, tudo vai ser satanismo, principalmente na religião e tal. Então eu acho que o extremismo é pura ignorância, tá ligado? É pura ignorância, principalmente nessa época aí onde queimavam pessoas simplesmente por serem diferentes deles, saca? De terem pensamentos diferentes, de terem ideias diferentes, tá ligado? Eu acho que é basicamente isso, mano. A religião é subjetiva, tá ligado? Qualquer um tem a sua. Se você não crê em nada, tudo bem também, né? O que importa, mano, é você não ter uma vida vazia. É você acreditar que você tá aqui na Terra por algum motivo, tá ligado? Que você tem um propósito, tá ligado? Porque você achar que você não tem propósito nenhum é muito vazio, cara. É muito deprê, tá ligado? Não seja deprê. É coisa de viado. Não seja viado. Brincadeira, rapaziada. Pega bastante frutinha. Essas frutinhas é muito boa, velho. Tô de boa no meu canto. Estudar história e ciências é mais de boa pra mim. É isso, pô. Racismo. Isso pra mim é racismo. É. Console Jogos Brasil? Como é que é o nome do dono do canal desse? Do Console Jogos Brasil? Eu esqueci o nome do canal. O nome do narrador lá. Eu assisto pra caralho, velho. Só que eu esqueço o nome do cara. Aí, esse lo-fi aqui é de dar o cu, né, mano? Vai tomar no rabo. Vou colocar Ghost, mano, porque Ghost é bom e Ghost não se discute. Enquanto isso, estou focado no projeto. É isso, mano. O projetinho tá ficando bom, hein? Aliás, eu só quero um problema. Vai ter uns dias que eu não vou brotar na live, porque o meu pai não quer deixar eu pegar o meu celular todo dia. Não, suave, mano. Fica de boa. Vai ter dia também que eu não vou fazer muita live também, então.
de boa. Live por enquanto tá. Eu tô tentando fazer todo dia numa constância pra pegar membro no canal, né? Que tem uma rapaziada que já quer dar membro aí. Aí eu tô meio que tentando fazer todo dia também, mas tem dias que eu não vou poder, né? Porque eu trampo fora, né? Boa, vou colocar. Deixa eu colocar um bloco de notas aqui. Que eu coloco as músicas. Boteco, teco. Aí, a rapaziada do chat aí, quem quiser escolher música, é só falar no chat que eu vou colocar na fila, tá? Eu ainda não sei configurar o Song Request, mas a próxima live já vai ter já. Prometo, prometo. Tá meio baixo? Deixa eu aumentar então. Mariana. Gosta de música geek? Como assim música geek? Esse estilo de música eu não conheço, cara. Geek? Tipo, música de otaku? Música de anime? Aí, mano, eu quero mudar de estação logo. Rap de anime, essas coisas? Mano, eu não escuto muito não, falar a verdade. A única música de anime que eu curto, rapaziada, depois eu vou até colocar aqui, é o rap do Itachi. Rap do Itachi é pica, tá? OST de Naruto. Mano, eu curto muito OSTs, tá ligado? Principalmente de games. Eu tenho playlist que é só de OST de The Last of Us, de Uncharted, esses jogos assim. Mas de Naruto, não escuto muito não. A não ser as músicas de batalha. As músicas de batalha do Naruto é muito pica, tá? Strike, como é que é o nome de uma lá? Tem uma que é Strike alguma coisa lá. É muito boa a música. Não é muito fã. Mano, música é vida, cara. Música é viver. Escutar música é viver, mano. Eu acho que se a música não existisse, cara, a vida de 100% do mundo seria uma merda. Essa é a minha opinião sobre a música. A música é muito importante na vida de qualquer um, cara. Qualquer música, qualquer trilha sonora, qualquer coisa melódica é importante para um ser humano. É algo que é fundamental pra vida, saca? Pior que anime, eu tô meio por fora esses dias também. Eu tô assistindo The Boys. Não sei se já assistiram. Eu tô reassistindo, na verdade, com a minha namorada, mano. É muito boa essa série. Pelo amor. Tá sendo tudo que a Marvel não tá conseguindo ser recentemente, tá ligado? One Piece? Nossa, One Piece é muito longo, cara. Eu assisti na Netflix lá. Curti. Mas eu não hypei de acompanhar mais de 1.000 episódios, não. Tô sempre escutando música. Eu também, mano. Sempre que eu tô fazendo alguma coisa, ou eu tô ouvindo música, ou eu tô vendo vídeo, podcast. Vou colocar a música aqui. Vou aumentar mais, acho que tá baixo. Pokémon e Corpse Party são os únicos que assisti, mano. Pokémon é muito bom, tá? Love Feels Like. Vou colocar aqui, hein? É
Tá escutando pessoas falando alguma coisa aqui na live? Eu tô sozinho em casa, irmão. Não fale isso não, que eu tenho medo. Tá louco? Vila Sésamo tem mais episódios que One Piece. Ah, mas Vila Sésamo é curtinho, né? Sei lá, 4 minutos. One Piece é 20 minutos cada, mano. Então é bem mais longo, né? Sai na porrada com o Garibaldo. O narigudo. Puta, sabe um personagem de Vila Sésamo que eu não gostava, mano? Eu não gostava do Come Cookie lá. O comedor de cookies. Eu tinha medo dele quando eu era criança, cara. Beleza, Felipe. Meu maior medo, comedor de cookies. É o pior que é, mano. Esse bicho era sinistro, velho. Quando eu era criança, eu morria de medo, mano. Quando passava Vila Sésamo. Vou até mostrar a imagem dele aqui, que eu acho que vocês. Não sei se vocês conhecem. Quem assistiu sabe. Olha esse bicho, cara. Eu tinha medo desse filho da puta, tá? Monstro das bolachas. Mano, ele parece, sei lá, ele parece um retardado, tá ligado? Um, sei lá, um maluco mesmo. E eu tinha medo, cara, quando ele era criança. Ele aparecia comendo cookie que nem um maluco. Ficava em choque, velho. Simplesmente ficava em choque. Anomalia do Garibaldo? Porra. É o quê? O Garibaldo assassino? Essa música aqui, né, que você falou? John Stinson. Love feels like. Corajoso você, porque eu mataria ele hoje em dia, velho. Só pelo trauma que eu sei que ele fez passar várias crianças do mundo inteiro que nem eu passei. Eu daria uma facada no peito dele, velho. Se eu visse ele na minha frente hoje em dia. Ele tem sorte que ele não existe na vida real, senão eu ia deitar ele na porrada. Top 10 personagens que eu deitaria na porrada. Manda lá, manda lá. Musiquinha gostosa, cara. Terreiro do Smash. Tá. Ah, deixa eu configurar o OBS pra não ficar mostrando toda hora que eu saio do jogo. Aí, agora sim. Puta, mas bugou. Aí, agora sim. Eu tirei a música sem querer, rapaziada. Tava aqui, ó. Olha. A minha idade é alguma dessas aqui. 1, 3, 4, 6, 2, 7, 8, 9. Eu acho que você tem 30 anos, velho. Você tem 30 anos e mora com os pais. Meu boneco de madeira, tá.
Que é isso aqui que você mandou no Discord, velho? Pera aí, deixa eu mostrar aqui. Que é isso aqui, ó? Vamos lá. Com este espelho, saberei exatamente o que ele está sonhando. Mesmo no cabaré, ele ainda pensa na sua família. Não tem jeito, é o homem. É, o Goku é o brabo, mano. Por favor, não zoar o Goku no chat. Goku é patrimônio histórico. Akira Toriyama se foi, teremos que respeitá-lo. Eu moro com os pais, mas eu só tenho 8 anos. É isso, tá crescendo, hein? Tá crescendo, tá crescendo. Só vou te dar duas dicas, ô Felipe. Não assista Felipe Neto, porque ele é do mal, tá bom? E continua sendo um moleque foda que eu sei que você é. Você é zica, mano. Você é zica e dá orgulho pros seus pais todo dia, sabia disso? É só continuar sendo esse moleque zica que você é. Mano, crescer é uma merda, né? Ser adulto é uma merda, papo reto. Eu odeio. Se eu pudesse voltar a ser criança, mano, com 8 anos de idade, eu voltaria com toda certeza. A vida era fácil. Vou explodir isso aqui logo pra mim voltar pra casa, mano. Já tá 10 horas da noite, já. Exploda. F pro dono do Goku. F. É isso, mano. Deus tá abençoando, né? Mas mesmo assim, mano, é difícil. Tem horas que você só quer voltar a ser criança, tá ligado? Mano, eu vou voltar aqui, já é 11 horas. Tem hora que você só quer voltar a ser criança, mano. Talvez eu mude ou crie um tema próprio pro site da Moltron. Cara, seria legal você montar um site próprio, que aí tem como você mexer no design do site. É bem mais trabalhoso, mas dá pra fazer uma parada muito zica, velho. Dependendo da sua criatividade, o bagulho fica louco. Só que aí você tem que hospedar o site e tal. Aí é bem mais trabalhoso, no caso, né? Porque tem que pagar pra hospedar, ou hospedar em site gratuito também, mas aí você não tem tanto benefício. Mas hospedar é bom que você consegue lucrar também, né? Se for uma página com fins lucrativos, consegue lucrar com visualização. Criar um site próprio seria necessário pagar. Então, é o que eu falei. É, o ruim do Wikidot é mais o design mesmo, né? Mas não fica feio, não. Sabendo organizar direitinho fica legal. Eu sendo criança, eu posso ter um Discord. Opa, Discord? Pode, mano. Discord é liberado pra qualquer pessoa. Inclusive, o Discord tá aí no link aí na descrição. Se você quiser entrar lá, fica à vontade. Só tem que criar uma conta. Nossa, já são 2 horas da tarde, velho. Que isso? Passou o tempo rápido. É, só não pode vacilar. Não entra em qualquer Discord também, que tem muito Discord que é errado pra caramba, velho. Principalmente desses paneleiros aí. Não sei se vocês estão ligados. O recomendado é você ser maior de 14 anos, né, pra participar do Discord, mas
Tem uns discords que são bem de boa, velho. Vou guardar isso aqui, depois eu pego semente. Tem uma dica pro seu pai deixar? Mano, depende. Se você tem videogame e você joga algo, o Discord tem muita gente que também joga, tá ligado? Então dá pra você bater papo com outras crianças, outras pessoas da sua idade. Mas aí, é como você é de menor, você tem que falar com seus pais, lógico. Eles têm que supervisionar, né? Recomendado é isso, né? Eu recomendo você fazer isso, porque... quando eu era de menor, mano, eu fazia muita cagada escondido dos meus pais e eu acabava me lascando. E aí sobrava pros meus pais. Minha irmã, principalmente. Então, mano, nunca faça algo errado ou esconde dos seus pais. Sempre comunica a eles, porque eles são seus verdadeiros amigos. As verdadeiras pessoas que estão do seu lado pra te ajudar. Você tem 16 anos? Lógico que pode, pô. Então, mano, é bem subjetivo, mano. Discord tem tanto gente de 80 anos usando quanto criança de 4 anos já. Que joga Minecraft e joga Roblox. Deixa eu ver o que eu tenho que fazer. Ai, mano, eu esqueci que eu tinha que pescar sardinha, merda. Será que eu consigo pescar pra ele rapidinho? Porque Discord, ele... tá nas músicas automáticas, deixa eu trocar aqui. Discord, mano, tanto como qualquer outro... outra rede social, ele tá muito cheio de pessoas... pessoas erradas, né? Pessoas que fazem merda, que divulgam coisas erradas também, né? Em qualquer rede social tem isso, pra falar a verdade. TikTok tem pra caramba também. O Discord, ele é o antro disso, né? Como é que era o nome da música do Gangrena, velho? Guerreiro de Smash. Vou colocar aqui. 13 anos atrás. Você joga Roblox? Nunca fui muito fã de Roblox. Eu era mais fã de Minecraft, velho. É, meu Discord é certo, Felipe. É só entrar no link lá depois de você ter criado uma conta. Salve, Jonatas. Suavão? Como é que foi a reunião lá? Deu tudo certo? Gangrena no talo. A música tá baixa, né, pra vocês. Beleza, Felipe. Fica à vontade, mano. Você já se inscreveu, Felipe? Aparece um negocinho aí quando você se inscreve. Deu certo sim? Pô, aí sim, mano. Fico feliz por você. A gente tava definindo alguns passatempos pra colocar no livrinho. Pô, aí sim. Livro infantil, né, que você tá fazendo. Livretos. Beleza, Otávio. A próxima que eu vou tocar é essa aí. Beleza, eu vou ver o videoclipe dessa música que você falou. Foi uma, falta duas. Beleza.
que não apareceu ainda não, Felipe. Se passa, acho que você já se inscreveu, velho. Fica de boa, fica de boa. É que pra mim os alertas não tá aparecendo na minha tela, velho. Ele aparece só na live. Aí eu não consigo saber quem se inscreveu ou não. Só depois que eu vejo no painel lá. Tem que mudar muita coisa ainda, velho. É isso aí, valeu, Felipe. 460, estamos quase 500, hein, rapaziada. Quem quiser divulgar e ajudar nós aí. Assim que eu pegar 500, eu já consigo desbloquear um membro. Beleza, Felipe. Assim, tô pensando em jogar uns jogos com a galera do chat também. Tem um aqui. É aquele estilo Round 6, só que tem na Steam, tá ligado? Dá pra galera jogar junto aí. É que eu jogo mais no computador, né? Não sei se vocês são de computador também. Celular eu não jogo, não. Tá uma sardinha. É, precisa de dinheiro, Felipe. Peraí, deixa eu ver. Vou colocar a música que você falou e ver o videoclipe aqui. É, precisa ter dinheiro sim, ô Felipe. Mas fica tranquilo, mano. Só você tá aí assistindo a live, você já tá ajudando. Relaxou. Como é que é o nome da música? Cambonos From Hell. Caralho, isso aqui é o pouco do satanismo, velho. Ó, peço perdão aí pra quem é cristão, pra quem é evangélico. A gente vai ver o videoclipe aí. É totalmente artístico, então eu acho que não é ofensivo pra ninguém, né? Não é possível. Caralho, mano, por que você não me avisa? Não tá mostrando, velho, agora que eu vi. Pera aí, agora vai mostrar. É que eu deixei o negócio só pra transmitir o jogo. Foi mal, foi mal. Peço perdão, streamer lixo. Tá, mas basicamente, pra mim não ter que voltar tudo antes aqui, pra quem não tava vendo. O cara tava sentado num boteco. E aí ele tomou um tapa na cabeça de um maluco, saiu sangrando. E é isso, agora ele voltou pra casa. Merda é essa, velho? Caralho, tá amarrado, parceiro. Ah, é, o Zé Pelintra. Pode crer. Que isso, tá amarrado.
Loucura, mano. Os caras são visionários no satanismo mesmo, hein? Que loucura, mano. Eu não sei nem dizer se eu gostei ou não, porque é tão maluco. Skywars? Felipe tinha perguntado se como faz para virar membro, mano, ainda não tá desbloqueado no canal, tá? Ainda não tá, Felipe, ainda não tá desbloqueado. Então, assim que tiver, vai aparecer do lado do botão de inscrito seu aí, seja membro, vai estar escrito. Não sei se você já clicou em algum outro canal famoso assim. Fica escrito seja membro, tá ligado? Aí você consegue ser membro e ter regalias, né? Você não vai ser da Peble mais, da Plebe mais. Você vai ser do alto escalão. Cara, aí você fez uma pergunta que eu também quero saber. Por enquanto eu não sei quando que vai desbloquear, mas assim que eu pegar 500 inscritos, eu já consigo me inscrever no programa de membros lá, tá ligado? Aí tem que esperar o e-mail do YouTube e pipipipopopó. Mas não deve demorar não. As lives estão indo bem, tá ligado? Rapaziada cola e tal, os ajuda. Beleza, o Otávio, já vou ver. Vou ter que pegar a merda da sardinha ainda. Vou escutar um Tom Petty aqui por enquanto. Planejo sim, mano. Assim que eu pegar uma webcam, eu vou estar fazendo os reacts, tá ligado? Tem muito vídeo que eu quero assistir em live também. Pra dar meu veredito sobre, né? Mas acho que React eu vou fazer lá na Twitch. Assim que eu pegar o membro aqui no canal, eu vou começar a fazer live na Twitch também. Aí eu vou pegar afiliado lá. Porque lá não tem essa frescura, né? De loucura. Ah, eu assisto o Kill, mano. Aqui, eu sou até inscrito no canal dele. Kill na voz. Loquio na voz. Tô inscrito no canal do Kill. Curto bastante. Ué, como assim? Eu não sou inscrito? Qual é? Eu assisto os vídeos e não sou inscrito. Que mentira. Eu acho que me desinscreveram, pô. Porque eu era inscrito dele, sei lá, desde 2021. NA YouTube, ó. Mas dá pra ver aqui, ó. Eu assisto a maioria dos vídeos dele aqui. Só alguns que é de tema que eu não gosto, que eu nem vejo. Mas eu assisto. O na voz é bom. Eu gosto. Gosto do canal dele. Ah, linguado, tá. Mano, uma sardinha só, jogo. Por favor. Por favor. Sardinha, sardinha. Bora, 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 sardinha, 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 porra. Ah, é anchova, mano. Eu achei que era sardinha. Oh, fodeu, mano. Oh,
It's a long, long road. Zé Tilápia. Pior que eu adoro a tilápia, viu? Fritinha. Mano, papo reto, velho. Eu tô quase pegando a raia aqui. Tô quase pegando uma baleia. Mas a merda da sardinha não vem, velho. Só preciso de uma, velho. Simplesmente uma. Mas sou bela. Vou pegar esse tesouro. Aí, peguei. Cara, essa música é muito boa, velho. Valeu, GTA 6. Me apresentou Tom Petty. Cara, não vem sardinha. É impressionante. Ah, deixa eu só comer isso aqui. Mano, eu vou tentar até eu conseguir. Eu só tenho hoje pra entregar pro cara lá e pegar uma grana. Ah, vai tomar no cu, velho. Aqui eu pego, hein? Aqui tem. Vamos. Vai. Mano, não vai dar tempo de entregar pro cara lá, velho. Vai. Ah, não é possível, mano. Eu tô... Tô com azar, mano. Tô com azar. Mano, é seguinte, ô Felipe. Eu quero pegar uma sardinha. Eu só preciso de uma sardinha pra completar a missão. Tá ligado? Eu já peguei duas. Falta uma. Só isso. Pô, vai tomar no rabo. O cara me bugando aqui, velho. Bora, agora vem. Meu Deus. Falei, pô. É isso. Terno do Zé pra dar. Eu não sei se vai dar muita sorte essa música, não, hein? Falar que não é muito do meu nicho. Será que dá tempo de entregar pro mano? Nem precisei. Glória a Deus. Eu vou colocar a música aí. Terno. Do Zé. Nossa, meu YouTube vai se me recomendar só música daquele naipe, né? Só música daquele naipe. Só mencionou e deu certo. É, esse pack você tem um ponto agora, viu? Aí, ele tá aqui fora. Graças a Deus. Tava ficando fora de controle, porque pescadores se deixaram soltar os peixes demais para um torneio local. É isso, mano. Dá meu dinheiro aí e é nóis. Valeu. Agora eu tenho que pegar a xiga. Mas a xiga eu acho que eu pego só aqui em cima, mano. Aqui pra cima. Onde eu tô agora. Ué, eu não precisei entregar os peixes pra ele? Porra, muito obrigado, irmão. Ganhei peixe de graça. De graça não, né? Tive que pescar essa merda desses peixes. Só fechar com o Zé que dá certo? Não, eu não fecho com ele não, mano. Você me perdoa aí, mas eu não fecho com o Zé.
Cara, o que que tá acontecendo que as mensagens do Felipe tá sendo retirada? Ah, tá. É, ele queria ver minha vara só pra ver se eu peguei mesmo, né? Só pra ver se ela tava suja de peixe. Lá ele. Lá ele, pô, lá ele. Não, ainda não vou mimir não. Vou tentar pegar esse Axiga já. Para não perder tempo no outro dia, tá ligado? Eu não sei se ele vem de noite, mas vou tentar. Provavelmente ele não vem, mas eu vou pegar o peixe noturno. Se eu der sorte. A carpa noturna. Aqui é um péssimo lugar para pescar, velho. Bora. Eu não acredito. Que isso, cara? Que música é essa? É só caos, mano. Você daí 3 horas depois a mimir? Nada, mano. Quer saber, mano? Eu acho que ele não vai vir de noite mesmo, não. Esse pack dá pra pescar ele naquele rio, perto da casa lá, mano. Vou tentar a sorte lá. João Gordo é amigo do vocalista do Gangrena. Aliás, essa galera tudo junta tocando terror. Da hora, mano. Nossa, deve ser uma loucura o show desses caras, né, velho? Não, vou desmaiar não, relaxa. Eu tenho até 1 hora da manhã pra ir dormir. Por isso que eu nem fico em choque, não. Deixa eu ver, amanhã chove? Não. Que isso, cara? Leva despacho de macumba pro show e joga na galera, cara. Os cara é maluco, mano. Que isso, brother? Prego, frango, cabeça de bode? Que isso, cara? Show de louco, mano. Aqui é só com a foice. Sim.
Grana gasosa nos anos 90 aí. Até me emociono. Faz tempo que você escuta os caras? Já tô com duas couve-flor aqui, já vou levar pra Jolie. Sua banda favorita? Aí sim, mano. Bem underground. Eu vou levar isso aqui pro Gunter, velho. Ah, é uma merda não ter espaço. Você tem uma namorada? Tenho sim, mano. Tenho namorada. Primeira música que escutei deles foi Se Deus é 10, Satanás é 666. Belo jeito de conhecer, né? Caralho, mano, eu preciso de spa. Ah, vou jogar isso aqui fora, velho, papo reto. Aqui. Na vida real e no jogo? Não, só na vida real, mano. No jogo eu ainda não tenho namorada, não. No jogo eu sou incel. Meu personagem é incel no jogo. Cara, eu vou tirar essas músicas que eu tô sentindo uma coisa ruim aqui já. Tô de Trimilix. Ai, ai. Música que eu coloco aqui, YouTube. Vamos, YouTube, me recomende músicas. Aí, eu já fudeu meu YouTube, mano. Agora só aparece gangrena. Gangrena no pé. Eu já mostrei o rosto? Cara, eu fiz uma live na Twitch com uma webcam que eu tinha aqui. Mas já mostrei sim. Se você quiser ver meu rosto, só ir lá no meu Insta. O Insta tá público lá, por enquanto. Até alguém me mandar uma jeba lá, aí eu vou ter que bloquear. Já tava pegando a bênção do Lemanjá já. tava quase já. Música eu coloco. Mano, me deu vontade de escutar Neo. Não Neo, Neo. Acho que é Neo. Neo, isso. Nem escrever, pra você ver como eu sou fã, né? Só que eu queria escutar o Neo. Acho que é Play Hard o nome, que é o David Guetta. Isso. Essa música é que é clássica, hein? Eu lembro quando eu tinha, sei lá, os meus 10 anos. E tinha lançado essa música aqui. 10 anos não. Quantos anos eu tinha em 2013? É, 10 anos. Caramba, acertei no chute. Foi em 2013. Eu tinha 10 anos e eu era muito fã de David Guetta. Tava só ele. Eu tô na dificuldade pra arranjar uma namorada ou um namorado na vida real. Cara, você quer uma dica de quem conseguiu arranjar uma namorada? Assim, só seja você mesmo. Porque certeza que você vai conseguir achar alguém que curte as mesmas coisas que você, tá ligado? Você só não pode ser duas coisas, cara. Fechado dentro de casa, que aí você nunca vai arranjar ninguém mesmo. E tímido, saca? Ah, meu Deus, é super difícil não ser tímido. É difícil não ser tímido, mas tem algumas coisas que você pode fazer para você vencer a timidez, se você for tímido, né? Assim, pra sair em público, pra conhecer pessoas, né? E uma terceira coisa, outra dica, vou dar uma terceira coisa. Vai em ambientes, cara, que vai ter pessoas que provavelmente vão gostar do que você gosta, tá ligado? Normalmente shows de rock, você vai conseguir conhecer bastante pessoas. Que mais? Pela internet também, mano. Pela internet tem como você achar grupos, tá ligado? Você vai conhecer algumas garotas.
Só não seja um cara que afaste as pessoas, tá ligado? Tem que ser o máximo você, mas também tem que ser um pouco cordial, né? Tem que saber ser um cara legal com as pessoas, não ser cuzão de graça, essas coisas. Ou eu arranjo uma agora. Peraí. Na minha infância eu ouvi Michael Jackson. Também. Escuto até hoje Michael Jackson, muito bom. Eras e eras. Ou arranjo uma gótica ou uma satanista, então. Não necessariamente. Não necessariamente. Tem gente que curte, tem esses gostos peculiares aí. Mas também não precisa ser gótico ou satanístico. Você não pode fingir que você é essa pessoa. Você nunca pode pensar diferente só por causa de uma mulher. Exato. Nossa, mano. O Felipe, ele tem 8 anos e ele já tem uma mentalidade resiliente pra caramba, tá? Falei disso, Felipe. Você não pode mudar quem você é por conta de outras pessoas. Isso você falou e disse, cara. Você tem que ser o máximo você, velho. E também outra coisa que eu vejo que você manja também de história e tal, essas coisas. Mano, tenta se diversificar de assuntos, sabe? Tipo, saber falar de série, saber falar de jogo, saber falar de filme, de assuntos do momento. Não necessariamente precisa ser, sei lá, o BBB. Você não precisa saber de BBB pra você conseguir conversar com alguém, mas eu digo assuntos do momento, seja política, o que que tá acontecendo em tal país, o que que tá acontecendo aqui no Brasil, saber falar sobre música, essas coisas, sabe? E aí nunca vai morrer assunto com uma mina se você estiver conversando com ela, saca? Que normalmente, mano, as gurias gostam de conversar sobre coisa que tá acontecendo, sei lá, com famosos, essas coisas. É bem chato. Sim, é chato. Então, eu preferia bem mais na época que eu conversava, né, com garotas. Principalmente com a minha namorada, quando a gente tava se conhecendo. Eu gostava de conversar bastante sobre série, sobre filme, sobre música, né? Não um assunto chato, porque, pô, querendo ou não, história, geografia, filosofia é assunto chato, que você só vai conseguir se divertir conversando com alguém se tu tiver fazendo faculdade desse bagulho, tá ligado? Espero que gangrena não seja problema. Eu realmente sou gago. Ah, tá, gagueira. Eu achei que você tinha falado gangrena. Gagueira não seja problema. Eu realmente sou gago. Não, não é problema não, mano. Não existe problema pra se conhecer alguém, não. Falei errado ali. Normalmente é que eu aprendi tudo sobre as coisas de adulto. É isso, cara. Isso aí, Felipe. O bom é que você cresce já com uma mentalidade firmada, né, velho? Não se deixa mudar por conta de outras pessoas. Por muito tempo eu era assim, eu era muito moldável, tá ligado? Tipo, eu deixava as pessoas opinarem demais na minha vida e eu nutria muito da opinião das pessoas. Mas a partir do momento que eu amadureci e vi que, tipo, perdão pela palavra, mas não tem outra palavra que eu possa dizer. Tipo, se foda, tá ligado? Se foda a opinião dos outros. O que importa é a minha opinião e o que eu faço da minha vida. E é basicamente isso. Você ter essa mentalidade, mano, para qualquer coisa na sua vida, você vai ter sucesso. Simplesmente assim. Principalmente para conhecer, para se relacionar com outras pessoas, para ter amigos, para ter uma namorada, para ter uma esposa, para ter uma família. Você tem que ser só você. E as pessoas têm que te aceitar. Se a pessoa não te aceita, logo ela não tem que andar contigo. Simplesmente assim. E é isso. Acho que pra namorada é o oposto. É. Cara, pra achar namorada. Eu diria que é mais fácil você achar um namorado do que uma namorada hoje em dia, viu? Sério mesmo. Principalmente porque o nicho que você tem, né, de thrash, metal e tal, tá lotado de pessoas que também são homossexuais ou tem, né? São bissexuais, essas coisas. É bissexual? Então. Não, percebi, lógico. Então, são nichos que tem bastante esse tipo de público. Só não vai entrar no submundo dos furry, essas merda aí, essas bosta. Esse tipo de pessoa tem preconceito, tá? Só deixando bem claro aqui. Se você é furry, se você gosta de furry, eu tenho preconceito com isso. Não gosto. Eu acho totalmente esquisito. De resto, tá tudo liberado. Cara, se vestir de cachorro, cara, não dá, eu não tanco.
Engraçado é que quando você tá dentro de casa fica um vazio. Ah, depende. Dentro da minha casa não fica não, que eu sempre tô me entretendo com algo, então eu tô sempre me preenchendo com algo que não me deixa na bad. As pessoas que não querem ser suas amigas, que não precisam ser quem você não precisa, você também não precisa ser. Nossa, ficou meio redundante, mas eu entendi o que você quis dizer. Eu tenho um problemaço com furry, cara. Não dá pra defender, cara. E eu conheci uma galera que curte isso aí, eu já cortei da minha vida totalmente, né? Pessoalmente ainda, tá? Não foi nem pela internet. Eu conheci pessoalmente pessoas que se vestem de lobo e fazem coisas assim, coisas de adulto que eu não preciso falar aqui. Acho que você já entendeu, né? Fazem coisas de adulto com outras pessoas e. Só que vestidas de cachorro com plug anal, essas merda aí. Eu acho uma bosta isso, uma puta bosta. Todo respeito aos fãs, mas vai se ferrar, velho. Não, tá de boa, Felipe. Eu entendi o que você quis dizer. Ai, isso não vai dar pra pegar ainda, velho. Ah, quer saber? Eu deixo aí, depois eu pego. Mas é isso, o Dr. Otávio. Prefere que eu te chame de doutor? Vou te chamar de doutor, mano. Só de doutor, que fica menos longo. Ou se você tiver algum apelido, fica mais fácil. Acho que é mais fácil eu me vestir que nem nos anos 50. Peraí, quê? Mais fácil eu me vestir que nem nos 50 e de cachorro. Entendi. Certamente. Joja Cola. Eu ainda não vou pegar isso aqui, não. Tá, eu tenho que entregar isso aqui pra. Ouvir flor pra Jodie. Só que tá fechado, mano. A Jodie, ela. Acho que ela fica aqui, né? Ou a casa. Acho que a casa dela é ali embaixo. Deixa eu ver lá. Nariz de 12? Caralho, tu tem Lapa, mano? Tu tem a Lapa? A famosa Lapa? Deixa eu ver. Aí ela tá aqui. Vou pegar pra ela. Eu acho que essa é a Jodie, né? É ela mesma. Vai ficar perfeita no meu curry. Aí sim. Meu espirro parece um tiro de 12. Pior que eu tenho muito isso. Quando eu espirro, eu dou uns gritos, tá ligado, mano? Parece que eu tô tomando uma facada na costela. Mais 8 minutinhos de live aí, hein, rapaziada. Eu tô pra sair aqui já. Queria poder fazer mais tempo de live, porém minhas obrigações me impedem. Pode chamar como quiser. Ah, vou te chamar de doutor mesmo. Fica mais fácil. Não tem nenhum outro doutor no chat, então fica fácil. É, daqui a pouco eu vou workar, mano. Dá uma passada aqui pra ver quanto que é o quilo, velho. Pera. Aqui. Preciso disso aqui pra as galinhas lá. 5 barras de cobre, 10 de argila e 100 pedras. Eu acho que eu consigo fazer, mano. Eu vou pintar lá já, vou deixar já. Nossa, fiz merda aqui. Eu achei que dava pra colocar o projeto lá já. Acho que não dá ainda, né? Tá, 100 pedras, 10 argila e 5 barras de cobre. Nossa, é baratinho. Eu achava que era super caro. É, eu vou aumentar a casa, mano. Ainda não é minha prioridade. Mas eu vou aumentar sim. Vou fazer mais um baú. Tiver madeira disponível.
Momento de tensão. Qualquer coisa, eu acho que eu consigo estender até umas 3h30. Que eu na verdade, vou ter que dar uma saidinha bem rapidinha pra colocar ali o almoço pra fazer na air fryer ali, mano. Eu ainda não almocei, tô morrendo de fome. Eram 10 argilas, eu só tenho. Vou pegar as argilas primeiro pra não ficar andando com coisa na. Inventário. É isso aqui. Entregar aquilo lá no Gunter. Mano, meus horários. De segunda a sexta eu consigo fazer das meio-dia até umas 3. No máximo, estourando às 3 horas. Eu saio pra trampar 4, então eu tenho que fazer tudo em uma hora aqui depois da live. Dia de final de semana eu consigo fazer. Sábado, consigo fazer mesmo horário, porque eu trampo dia de sábado também. Não, sábado sim, sábado não, na verdade. Mas esse sábado eu vou conseguir fazer por mais horas também. Eu vou conseguir fazer, sei lá, das meio-dia até as 10 da noite, se eu quiser, tá ligado? Domingo também. Domingo eu consigo fazer o mesmo horário de sábado, que seria das meio-dia até umas 10 da noite. Mas aí depende, né? Basicamente é isso. Eu ainda tô acertando certinho e tal. Só pra pegar um trampo novo também. E aí eu acho que eu vou conseguir fazer do horário da tarde, tipo, sei lá, das 5 até umas 10. Seria o horário ideal pro tipo de live que eu quero fazer também. No demais é isso. Esses são os horários aí. Amanhã é feriado, sim. Graças a Deus. Como que aumenta a casa? Você tem que ir lá na Robin, que é a marceneira do jogo, e aí você vai pagar pra ela aumentar a sua casa. Só que eu acho que não é só pagar, não. Você tem que ter os materiais também. Dependendo, eu acho. Sexta até domingo, eu acho que dá pra farrear. É. Acho que dá sim. Sexta eu acho que eu vou ficar off, porque eu vou dar atenção pra minha namorada, né? Lógico. Que ela vai estar de folga também. A gente vai passar o feriado juntos aqui. Mas talvez rola uma live. Eu vou ver com ela. Vou lá uma live das 5 horas até umas 8 horas, talvez. Mas você tava Robin? Calma, cara. Ela é casada, mano. Ela é casada. Aí você fala. Melhor ainda. Uma pergunta. No Discord da... Dá deixar uma tela e outra? Como assim? Tipo, eu dividir a tela? Assistir a live enquanto você tá no Discord? Se for isso, eu acho que dá. Faz live com a sua namorada? Mano, eu já falei pra ela. Quando eu for jogar jogo de terror, eu vou jogar com ela, tá ligado? Só que pra isso eu preciso ter webcam. Aí ela vai poder participar das lives também. Eu sou tipo o Boto, então já sabe. Calma lá, né, amigo? Calma lá, né? Só não vai engravidar e cair fora depois, né? Que você tá ligado que o Boto é desses, né? Engravida a mina e ó, mete o pé. Deixar a musiquinha do jogo por enquanto. Então, ô Felipe, eu acho que dá sim pra deixar a tela dividida, tá? Depois você testa qualquer coisa. Isso aí já não posso dizer. É, rapaz. Come esse arroz aqui, tô nem aí. Esqueci de guardar. Essa música é muito relaxante, né, velho? Tá, deixa eu processar uns geodinhos. Isso aqui eu acho que eu já... Não, não, ainda não. Beleza. Pedra. Vou deixar esses três bagulho lá já no Gunter. Fazer uma live com a sua namorada e talvez tenha conversa mesmo.
Não entendi legal isso aí não, hein, dog? Calma lá, hein? A morada é sagrada. É, não, ela não ia curtir, não. Essas coisas mais desse nicho aí, ela não se amarra, não. Tá. É, eu curto. Assim, não sou fã nem nada, mas eu acompanho algumas coisas que são desse nicho. Terminar o dia aqui, aí eu vou ir, rapaziada. Sabia que tem uma conquista, pois você conseguir namorar 100 meninas? Cara, mas nem tem isso tudo no jogo. Eu tô ligado que tem uma conquista de, tipo, você ter mais de uma namorada, né? Alguma coisa assim no jogo. É um galinha. 3 horas é o fim, sim. Mas eu vou estender um pouquinho até acabar o dia. Hoje eu acho que é mais suave de eu fazer live às 9, já que amanhã é feriado, hein? Vou ver certinho, não garanto nada, hein? Mas de noite eu acho que eu vou fazer de COD. Não sei se você já jogou COD Warzone. Eu tenho que terminar o passe lá, então eu tenho que rushar. Aí eu vou fazer live pelo PS4 mesmo, não vai ser pelo PC não. Esse anel aqui. Esse foi um duelo monstruoso, Sir Lancelot. Ele tá vendendo coisa nova, graças a Deus. Vou pegar, deixa eu ver essa aqui. Tá ruim pra caralho, né? Essa espada aqui, vou pegar o. Deixa eu ver. Vou pegar a espada pirata, mano, que vai me facilitar minha vida lá dentro. Na próxima live, tenta achar uma noiva. Ainda não, ainda não. Noiva, eu acho que eu só vou pegar lá pro. Depois do ano 1 no jogo, tá ligado? Depois do ano 1, no ano 2, no ano 3, por aí. Que aí eu vou focar esse. Calma lá, é no jogo, é no jogo. É no jogo, olha lá. Eu vou tentar casar no jogo só depois que eu tiver com a fazenda pica, com tudo desbloqueado bonitinho. Live de 9 horas iria até que horas? Mano, acho que iria até umas 11 e pouco. Umas 2 horinhas de live também. Eu costumo dormir cedo pra acordar cedo no outro dia, né? Pra fazer as coisas, fazer aquele exercício, tomar um café, pá. Principalmente no feriado. Feriado acho que eu vou acordar mais cedo também. Vou adiantar as coisas pra ficar o dia de boa. E amanhã é dia de faxina também, então. Rodei, fi. Rodei. Vou ter que fazer faxina na casa. Tô quase dando uma de Don Quixote. Cara, eu não sei se você já viu o Paulo Cogos. Ele vai em manifestação vestido de templário, cara. O maluco é insano da cabeça. É, dependendo do tipo de ambiente que tu for, vestido de guerreiro medieval, com aquelas armaduras pica lá.
Não vai ser estranho, não, viu? Agora, se tu for pra um shopping vestido disso aí, possa ser que seja meio esquisito pra algumas pessoas, né? Outras pessoas vão querer tirar foto contigo. Vai lá, só não vai compartilhar das mesmas ideias que o Paulo Cogos, cara, que o maluco é insano, viu? Ele é muito louco das ideias. Mas dá uma olhada aí, no YouTube tem uns debates que ele fez aí. Sua mente está poluída, é no chat. Ah, que musiquinha boa, mano. Mó vibe. 2 metros de corpo de metal. É realmente assustador. Beleza, Felipe. Valeu pelo aviso, mano. Tem outro joguinho que eu tô querendo trazer. Eu não sei se eu disse ontem. O Project Zomboid, rapaziada. Assim que eu fechar o Stardew Valley, que vai demorar um pouquinho ainda. Eu vou jogar Project Zomboid. Vou ver até onde eu duro lá. Que lá no jogo, quando tu morre, tu perde tudo, tá ligado? É tipo DayZ. Vou platinar a mina, mano. Tem que chegar no último nível dela pra pegar a chave de caveira também, então. Ah, não, na verdade é a mina de deserto, né? Que eu tenho que zerar lá. Lá, mano, eu quero muito ir lá, velho. Porque lá eu explorei foi pouco na run que eu joguei lá, que eu tenho quase 200 horas. Ah, beleza, Felipe. É que não é nem de terror, no caso, mas é um jogo pesado, né? É jogo de zumbi, você tem que sobreviver no apocalipse zumbi. Eu vi por aí que é um jogo que. O apocalipse zumbi desse jogo é um dos mais realistas, tá ligado? Você tem que administrar fome, administrar sede, temperatura corporal. O que mais? Sanidade mental também, que se você fica insano no jogo, você toma penalidades. Tem como você ficar bêbado no jogo, tem como você ficar com problema no pulmão se você fuma muito. E isso prejudica na gameplay. Então é um jogo muito completo desse tema, né, de apocalipse zumbi. Eu quero trazer para vocês. É bem legal, mano. Daqui a pouco faço chá. Chá de quê? Camomila, hortelã? Acho que eu tenho dois. Vou trocar um desses anéis aqui, eu vou colocar esse aqui. Preciso te ajudar, sim, lógico. Sou caipira, mas sou chique. Chá de camomila mesmo, brabo. Você é da onde, ô doutor? Você é de São Paulo também? Ou do Nordeste? Do Piauí. É Jesus, amado. Interior do Piauí. Cara, meu pai é daí, velho. Eu não sei se você conhece alguma cidade chamada Piripiri, o nome. Meu pai era do Piauí. Conhece Piripiri? Caldeirão, que é um
Um rio gigantesco, tá ligado? Moro em Curitiba? Aí sim, Felipe, é pertinho de casa, hein? Pertinho. Eu moro em Botucatu, que é divisa com São José do Rio Preto, Presidente Prudente, Sorocaba. Curitiba não tá tão longe, não. Belém do Piauí. Só cidade com nome estranho aqui. Mano, te falar. Se daqui a uns anos eu ainda estiver vivo. Anos não, né? Daqui a um ano, no caso. Se eu estiver vivo e fazendo live e nós estivesse falando ainda. É. Dá pra gente até se encontrar aí, mano, no Piauí. Porque o meu pai tá querendo ir visitar meus avós aí. Pais dele, né? Aí no Piauí. E aí vai todo mundo daqui, minha família inteira. Aí dá pra dar uns rolê por aí. Levar um tiro até lá. Mano, se eu te contar essa história, ó, vou contar essa história bem rapidinho. É, tava voltando pra minha casa esses dias do trampo. E eu quase fui assaltado, tá ligado? Irmão, aqui é perigoso, tá ligado? Resumidamente é isso. Eu quase fui assaltado e quase morri porque os caras estavam armados, né? Logicamente. Eu só não fui assaltado porque eu tava a alguns metros de distância de uma senhora, tá ligado? De idade e tals. E eles assaltaram essa idosa. Só que como eu tava a alguns metros de distância, o cara me deu algum aviso e eu consegui correr, tá ligado? Só que eles nem tentaram vir atrás. Tive muita sorte porque essa velhinha tava na frente, mano. Papo reto. Os caras apontaram a arma assim e fizeram algum sinal pra mim. E aí eu saí correndo, tá ligado? Tipo, porra, eu tava cheio de coisa de valor na bolsa, mano. Meu celular que eu tô terminando de pagar. Tinha a minha carteira, que tava cheia de dinheiro. Tinha cartão de crédito. Porra. Tava tudo ali, mano. Se os caras me assaltassem, eu ia sair no prejuízo da porra. Então, mano, eu não sei se eu vou estar vivo, né? Se Deus quiser, eu vou estar assim. Não quero morrer também, então eu acho que esse é um diferencial, né? O diferencial é não querer morrer. Não posso ir por causa que sou criança. Tenho meu pai, com certeza não vai deixar. Relaxa, Felipe. Ambiente virtual também dá pra gente ficar se falando e se conhecer tranquilamente, cara, sem problema nenhum. Ainda bem que moro no mato. É, o pior que eu moro também. Eu sou do interior de São Paulo, velho. É praticamente mato aqui onde eu moro. E mesmo assim ainda tem perigo, né? É foda. Se o cara vier, eu taco pedra neles. É. Por aí é fácil. Aí é peixeira e estilingue. Todo respeito aí, sem xenofobia. É. Eu moro 16 anos aqui, a vida toda, né? Nunca fui assaltado aqui no interior, criminalidade é quase zero. Mas também quando tem é brutal, né? Que os caras só facão usada e loucura, né? A gente que assalta ladrão aqui. Rouba galinha, essas coisas. É só não morrer, exatamente. Valeu pela dica, Felipe. Eu sigo ela todos os dias. Bom, rapaziada, mas eu vou ir comer algo aqui, vou ir trabalhar. Mas antes, deixa eu dar uma olhada no Garibaldo aqui. Você mandou. Caralho, que porra é essa? Ria, porque ninguém ria até sete palmos debaixo da terra. Acidente Garibaldo. Como é que eu faço pra deixar. Pra deixar em modo escuro, acho que não tem, né? E a audiência é louca. A maioria dos crimes mais brutais acontecem por aqui. Sim, velho. Nordeste é foda, mano. Tem umas paradas muito sinistras que acontecem por aí. Caralho, o bicho é perigoso mesmo, hein? Qualquer pessoa que entrar na jaula deve usar um equipamento de proteção e ser acompanhada por pelo menos quatro guardas armados.
Nenhuma criança com menos de 14 anos pode entrar ou se aproximar da jaula em nenhuma circunstância. Anomalia número 17 deve ser alimentado duas vezes ao dia com animais vivos. Que isso, cara? Preferencialmente porcos ou ovelhas, restos humanos ou partes de corpos não devem ser usados como alimento para 017. Qualquer tentativa de anomalia 17 de escapar ou causar uma quebra de contenção deve ser respondida com força letal. Isso, Beró, que medo. Só de praste. É, então, eu vi aqui. Nossa, muita coisa. Ai, tô morrendo de fome, velho. Vou dar uma lida no celular por enquanto. Vou botar no celular aqui enquanto eu faço as coisas. Tamo junto, Felipe. Bom, guys, eu vou indo aqui. Valeu pela presença de vocês aí, tá ligado? Mais tarde rola a live. Vou estar avisando no Discord. Eu não sei se o Felipe entrou lá. Depois você entra lá, Felipe. E aí eu vou estar avisando por lá. Ou, como você já é inscrito, é só ativar o sininho aí que aparece pra você a notificação. Belezinha? Indo lá, guys. Boa tarde pra vocês e tamo junto. Só ver o que você escreveu. Depois fala se a página tá tudo certo, a programação e tal. Beleza, fala sim. A gente bate papo lá no Discord. Fechou? Valeu, manos. Fui.